Eu quero que vocês coloquem o braço para trás. Todos vocês com o braço para trás. E vocês vão abrir. Não pode com a mão. Não pode. Não pode movimentar a mão. Vão abrir esse bis e podem comer, mas não pode usar as mãos. Eu posso usar as minhas mãos. Não pode usar as mãos. As mãos. E eu posso comer? Agora, abrir e comer. Tem que abrir. Posso dar uma coleguinha? Não vou falar nada. Não pode usar. Não pode usar suas mãos. Você quer abrir pra mim, Flora? Não pode usar suas mãos, tá, gente? Aqui, ó. Flora! Não pode. Pode ir. Não pode usar suas mãos. Não pode usar suas mãos. Não pode usar suas mãos. A Genésia seguiu. Você conseguiu? Já. Aqui. Não, mas abrir ela que tem que abrir. Você pode abrir pra ela. Não, ela não quer comer. Não, você quer comer? Não, comer. Vou abrir. Você não vai falar. Você abre pra mim. Essa é a dinâmica. Eu abro pra ela. Eu sei. O comandante tá servindo. Você conseguiu abrir? Não, o bis você conseguiu abrir. A construção é servida. Cadê o seu? Abre. E o seu? Quem abre? O comandante Enéas. Gente, qual que é a moral dessa? Aqui eu abri pra mim. Vocês viram? Eu falei que não podia usar as suas mãos de vocês, mas o seu colega poderia usar o colega para pedir ajuda. E quem vocês pediram ajuda, ajudaram vocês? Ajudou. E vocês sentiram de ajudar alguém? Sim. Então é isso que é a nossa vida. Não. O que aconteceu? O que aconteceu aí? Tá vendo? Eu sou de pagar. Quando o Emerson meteu a boca. Depois que eu vi aberto, porque eu pensei, posso poder pegar alguém que não era. A tia estava abrindo, ó. Depois da segunda fase, deu certinho. Abri para ele, que aí era muito mais fácil. Eu só abri e entregar pro cara. E o comandante se desespera, comandante se desespera. E ela morreu. Eu peguei ela na boca.
Falei com ela, ela se dispôs, abriu o meu, foi na minha boca. Eu. E você, Fernanda? Eu tive a lição que as coisas com ajuda, com né, companheirismo, é muito mais fácil do que você fazer sozinho. O tempo que você gastar tirando ali, abrindo com a boca, né? Você conseguiria abrir, agora ele conseguiu. Mas algumas pessoas têm mais dificuldade. Você conseguir tirar um lado ou outro, mas como é que é ali para estar sujando o bolso? Sujando? Quando falou, né, não suas mãos, aí eu pedi ela para abrir, foi muito mais rápido. O tempo que eu gastava sozinha, foi muito mais rápido ela me ajudando. Temos um talento que o Senhor deu a cada um de nós. Então, esse é o objetivo da
dessa dinâmica. Precisou, né, pede ajuda ao outro e a gente entender que o outro também precisa de nós e nós precisamos do outro. Né? Então, cada um seu talento. Cada um, Deus concedeu um talento diferente. Porque ele sabe que cada um tem condição de exercer o talento que ele confiou. E grandear mais talento, né, comandante? Né, pastor? E grandear mais talento. Então, é essa a dinâmica e o objetivo. Tá? Essa é a dinâmica.